gente recebeu da central uma ocorrência de sequestro doméstico com refém. Então é uma situação sempre muito tensa. A gente tá indo averiguar o que que é. Nossa, sério mesmo? É. Que triste, né? Oh, cara, você é frouxo, mas forte. Ah, oh, que foi, ah, foi? Base, oficial ferido, oficial ferido. Que escreveu alguém? Ai, cara. Não, ele deslocou um ombro. Vai abrir esse, arde? Não, calma, calma. Deixa eu tirar aqui a camisa. Deixa. Ah, calma, tá engatilhada, cuidado. Tá bom. Deixa eu ver. Ah, é, sopra, calma, sopra, calma. Sopra. Obrigado, viu? Tá certo, valeu, imagina. Obrigado. Tchau, tchau. Ah, vai ficar marca, olha. Ai, que isso, frescura. Ah, para! Ah, ficou bom, vai. Tá torto e ao contrário. Ah, mas eu não sei fazer baliza pra esquerda, né? A gente recebeu uma denúncia e tá investigando umas senhoras que têm atacado aqui atrás do banco. E é por isso que a gente tá aqui no departamento de disfarces da Polícia Militar. Ó, oh, o Sargento Almeida tá paisana. A gente tá aqui na frente do banco e ele vai entrar. O Almeida tá voltando. Acho que são elas, hein? Abaixa. Pegaram, morderam a isca. Elas estão indo atrás da Almeida. Vão, vem. Vamos, que agora tá anoitecendo, fica mais perigoso. Claro, claro. Vou sim. Pegueu! Aí, vamos! Senta aqui na cadeira! Bota a arma no chão! Bota a arma no chão! Quê? Bota a arma no chão! Eu não escuto bem, não, meu filho! Boa, Almeida! Deita no chão, minha senhora! Não vai estragar meu ciático, não! Vamos pra cima, então! Espera, só um pouquinho. Você não é neto do Rati? Que Rati? Rati f***! Corre, senhor! Corre, Almeida! Corre! Elas correm muito. Levaram minha carteira. É, foi realmente complicado. Elas estavam armadas. Mas o bom é que elas deixaram o veículo de fuga, que utilizaremos como evidência nas investigações. Não foi dessa vez. A gente está em busca de um fugitivo que está solto aqui na rua. Nós recebemos da central, 135. Ali, ó. Parou, solto. Caramba. Eu não tô conseguindo soltar. Puxa aqui. Eu consegui sair aqui, mas peraí. Ah, desculpa. Peraí. Passos. Desliga a câmera. Aí, perdeu! Perdeu, seu punheteiro! Cadê? Cadê as fotos? Eu não tenho foto nenhuma! Cadê as fotos, moleque? Você tá mentindo? Tem foto ali. Pega lá. Mão na cabeça, moleque. Mão na cabeça. E aí? Aqui, ó. Quem é? É a Gretchen. Que animal é esse? Ah, pode ficar, tá tudo bem. Nós deixamos o blogueiro livre, foi alarme falso. O único crime ali cometido foi quem deixou aquela mulher posar pelada.